O peixe aqui no lago não chega a tomar muitos metros de linha. Vamos pescar aqui. Estou pescando com milho em conserva. Bial de bom porte, hein? Mais um. Foi no pau. Esperar ele sair. Saiu. Saiu do enrosco. Vamos ver o tamanho que é esse peixe. Torcer para não enrolar em mais nada. É um animal, hein? É um animal. É grande o peixe. Ó a vara, é grande, é um piauvuçu muito grande. Só tá brigando no fundo. É grande. É muito grande o peixe. Olha o tamanho. Olha o tamanho desse piauvuçu. Lindo! Brigou bem! Tamanho do peixe que se esconde debaixo do nosso barco. Bonito exemplar. Foi bem fisgado. Saiu. Vamos para a água. Devolver o peixe. Vou embora. Fish. Tá ventando. Mais um peixe pro programa, mostrando para vocês outra espécie de peixe.
biodiversidade do planeta, principalmente no Brasil, em espécies de peixes é grande. E hoje estão pescando um peixe mais delicado, o piau-vuçu. Caramba, que coisa boa! Briga muito, peixe muito esportivo. Adquire um porte avantajado. Ó. E toma a linha. Bonito piau-vuçu. Grande. Grande. O tamanho. Um peixe desse tamanho, segurar na linha e tentar levantar, ele vai arrebentar a linha. Ou você pode usar um passaguá ou colocar a mão por baixo. Passaguazinho. Pronto. Um belo de um peixe. Tá embarcado. Esta espécie você pode encontrar no Lago de Primavera, nas barragens de Rosana, Capivara e Itaipu. Essas barragens têm uma concentração grande desses peixes. Olha quieto, peixinho. Devolver para a água. Muito bom.